Caramba, então. Já foi um família. Ele não perde. Caraca. O cara tiltado. Então tá, né? Caralho. Caralho, esse maluco aí se acha o tal, hein? Jesus. Jesus tem poder, esse maluco aí se acha demais.
Caraca, esse maluco aí se acha demais, família. Tive que mandar, o cara é chato pra caramba. É um dos malucos mais chatos que eu já conheci no jogo. Não, toda hora o maluco aí, mas que defesa, eu tenho demência. Ah, mas escreveu horroroso errado, foda-se. Falta pouco pra eu conseguir esse bagulho. Caraca, amigo. Cara, essa roda aqui eu já considero impossível. Consigo contar aí. Total de 8 mil pontos. Consigo total de... Vou um competitivo. Só não garanto. É competitivo, eu vou ser acabado completamente. Ah, cara, olha o ping do maluco. Caraca, jogo muito. Caraca, que maluco desse jogo tem contra mim? Ah, não, tá me zoando. Caraca, maluco. Faz sentido isso daqui? Faz sentido isso daqui? Caraca. O que passa na cabeça desse cidadão? A mesma merda que passa na minha. Do maluco aqui. Caraca, esse maluco tem uma recuperação muito boa, maluco. Opa, meu querido, eu não te vi não.
Maluco andou em círculos. Eu confio. Idiota. Gostou dessa, ô babaca? O cara toma dois dibre e dois gol. Caraca, eu juro que eu tinha pulado, hein? Ó. Cabeça do cidadão. Ai, meu Deus. Bom dia, Cauã. Caraca, coitado do maluco. Eu fico esperando no gol. Você vai ter um bom dia hoje, né? Mas ignoremos. Coitado do maluco, família. Ele não sai do gol. Coitado, o cara nem sai do gol. Você não abriu live hoje, não. Eu abri, cara, eu abri hoje de manhã. Só agora, né? Não, eu abri hoje. Calma, você tá bem, calma. Caraca. Ah, mentira que não bateu. Sem zoeira. Esse maluco aqui tá jogando comigo. Ele é meio, né? Porra! Porra! Não, tem que parabenizar o maluco, pô. Não é todo mundo que faz um Brasil e Alemanha comigo. É que eu tenho Alzheimer. Caraca, calma. Vai, agora você vai. Agora você vai. Vai, campeão. Vai, aí, eu me esqueço. De boa, pô. Pô, olha isso. Olha esse goleiro. Parece o Karius no Liverpool. Não sei se você sabe quem é Karius. Nem quem é Liverpool. O maluco deve estar indignado comigo ganhando todo. Vai. É só chance, querido. Ó! Oh! Peguei seu boost aí. E aí, porcaria nenhuma. Vai se lascar. Eu sei, só acompanho futebol e basquete. Eu não acompanho basquete, não. Ah, pô, Brasil e Alemanha. Só que a diferença é que o Brasil fez mais. O Dobrão joga muito, cara. Corre muito. Esse maluco aqui, ele é idiota. Aí, ó, vou mandar lá no canto, ó. Ai, eu pulei. Nossa, que maluco bestiu, família. Caraca, o maluco nem pulou.
Nossa, família, coitado. Eu fico com dó desse maluco. Só de jogar contra ele. Não é nem zoeira. Cavalo, né? Cavalo que fala. Meu Jesus. Quê? Daqui é sequestro, pô. Só faz gol no Hope, artilheiro, LeBron, Bragante. No basquete, Messi é baixo, mas faz muita cesta. Tá bom, né? Oh, mas é sério, esse maluco aqui, ele deveria... Não é nem zoeira, ele deveria começar a jogar outra coisa, pô. Pior que eu não tô querendo nem zoar o maluco. Porra! Não é todo dia que eu faço 8-0 num... Né? Num competitivo, pô. Me carrega a cara pra cama, pra onde você quiser, pô. Olha que bonitinho. Que isso? Não, pô, você não entendeu errado, não. É isso mesmo. Que deselegante. Deselegante nada. Isso é elegante de falar isso. Qual é o... Esqueci o nome do maluco. Oi, irmão. Vagabundo, não responde. Alô, filho? Não, desculpa. Ah, não, vamos jogar um pouco de Rocket League, pô. Mano, eu tô... Só vou terminar de... Você acha que eu te perguntei alguma coisa? Bora e pronto, cara. Você não tem opinião. Você é que nem mulher. Você não tem opinião. Entendeu? Não gosto de mim. Ah, bom mesmo. Eu vou comer um pão de queijo. Caraca, deve ser um mendigo. Mais um. Fala aí, rapidinho. O pão tá dando muito mal contato. Eu tô comendo um pão em cima da cama, mas poderia estar comendo você em cima da cama. Alô? Alô, beleza? Tudo bem? Como é que vai a vida? Quanto tempo? Eu te conheço, por acaso? Não, eu te... Calma aí, meu fone tá um cu. Muito legal, parece com ele. Ô, irmão, tu não vai jogar Rocket League, não, ô vagabundo? Calma aí. Calma nada, seu pobre. Tô arrumando meu fone, filha da puta. E você acha que eu me importo? Se fosse rico e comprasse um bom, eu não estaria se preocupando com esse de pobre. Calma aí, rapidinho, eu vou. Aí, vai cagar também, além de tudo. Esse merda. Com uma sanha. Comendo o famoso pão com queijo. Pão com queijo, meu querido. Hello. Te conheço? Sim. Ah, então tá bom. Puta que pariu, mano. Ah, não. Tá. Continua ruim? Oi? Continua ruim? Quê? Continua ruim, ô vagabundo! Ai, ai, você tá em que nível? Aonde? No Fortnite. Não jogo Fortnite não, pô. Para com isso. Aí, tô 80 e pouco, 88 eu acho. Eu já tô 131. Sério? Sério. Por quê? Assim, por causa que eu dei meu sangue, né? Ok.
quê? Tá conseguindo isso. Calma aí, mano. Meu fone é um cu. Ele tá dando mau contato. O pininho dele tá tudo torto. Calma aí, já volto. Você vai ajeitar meu pininho. Quer dizer, de boa. Luiz deu Duca. Salve, mano. Tô salvado, cara. De boa. Não, tá uma merda, mas tá de boa. Não sei se fui muito específico, né? Talvez eu tenha sido. Aí vai ver depois, o microfone é ligado. Ô, irmão, pera aí. Voltei. Bora um X1. Eu não gosto de X1 não, sabe por quê? Porque as pessoas estão em live também. Oi? Maluco. Ô, irmão, tu quer um X1 com o maluco aqui? Não. Tá, ele quer ir. Foda-se, eu não quero. Ó, eu quero fazer essa missão aqui, ó. Jogue 5 partidas online durante o Haunted Halloween. Consiga só peço conteúdo, bora. Defensores em partidas online durante o Hero Halloween. Nossa, do Batman, velho. É do Batman. Uhum, entendi. Do Coringa. Uhum. É do Coringa. Uhum. Ele deu o cu na esquina, meu filho. Você sabe o que é isso? Uhum. Qual que é seu nick? Meu nick é sua mãe te comeu. 1, 2, 3, 7, 9, 8. Entendi. Eu acho que você é uma pessoa muito grossa. Ah, eu acho que você não é uma pessoa muito linda. Tom, né? O cara só ficou tipo, mano, esse cara é Deus, né? Você é mesmo. Não, cancela! Concela! Como que concela? Eu esqueci. Triângulo, idiota, analfabeto. Nossa, que coisa de cancelar de PS2? Puta que pariu. Que isso, velho. Fui eu não, doido. Para com isso. Que isso, velho. Eu vou com o carro mais feio que eu já vi na minha vida. Você? Eu mesmo. Não, é, esquece, não quero mais ir X1 não, bom, porque, tipo, é tipo assim, a gente joga muito bem pro seu nível, sabe? Aí a gente nem quer. Você expulsou o maluco do grupo? Você expulsou o maluco? Ah não, cara, eu não jogo contigo não, você é um bosta mesmo, hein? Calma, cara, calma. Calma o nariz do Pinóquio, meu querido. Oi? Ô, Luiz, você quer ir um X1 no Fortnite com o Rim? Quê? Não é contigo não, irmão. Por que você acha que o mundo gira em torno de você? Você fica esperto, hein? Porque o mundo não gira em torno de você, não. Se eu fosse, você abrir o olho. O mundo gira em torno da sua mãe, cara. Ó, bora no Forte. Quer apanhar? Bora, pô. Bora apanhar. O maluco tá convencido, família. Vamos jogar Rocksteady. Eu jogo a bunda pra você, meu querido. Eu jogo tudo. Ah, eu também. Você entendeu errado, pô. Não é a bunda, não. Você vai dar a bunda e eu vou dar a bunda. Não tem como bunda com bunda. Fica esquisito. Não, eu vou dar a minha rola. Ah, então eu dou a bunda. Aí tá certo. Adiciona lá. Ó, X1 entre Rim e... Luiz Del Duca, o famoso mendigo de view. Mendigo de view e de skin. O cara nem pediu skin, cara. Mesmo assim, ele é mendigo de skin. Pode ser mais mendigo de skin. Me responde uma pergunta. Tá errado, seu ruim. Para de ser ruim. Nossa senhora, Easy Peasy Bro. O cara salvou. Vou adicionar. Ó, oh, depois vocês falam quem que ganhou, pô. Eu realmente vou ficar bem curioso. Salvei. Boa.
Boa, cara, boa. Meu Deus, fiquei um momento sem voz limpa. Boa, o time dele tirou. Que cara é esse? Muito caralho. Muito que eu não sei, não fui eu que coloquei. Esse maluco aí são realmente muito ruins. Meu Deus do céu. O cara fez um gol, né? Ô, oh, mas é sério. Tipo, 2 meses que eu não jogo o Falco Subido. Uhum. Um belo chute, eu vou chutar a bunda, sua bunda. Ah, eu chuto só. Eu chuto a bola. Parabéns, Té. Golaço! Oh, pedaço de merda mesmo. Eu fiquei sem boost, cara. Gola. Vai pra área. Não sei o que é a área, meu Deus. É aqui no meio, pô. Olha que chute lindo, olha. Meu Deus do céu, que chute é esse, hein? Que chute. Tô até agora tentando entender o que aconteceu. Eu só chutei no começo, aí o resto os caras fizeram pra mim. Tá me zoando. Tô tão feio, mas tão feio. Que aí eles ficaram com pena, mano. Aí eles fizeram gol. Que nem você agora. Eu o quê, querido? Caralho, que limite chata. Vai se fuder. Golaço. Bonito. Não foi nenhum trick shot, mas foi um gol bom, tá ligado? Pode ir. Viado. Que isso, mano? Que porra é que você tá bebendo aí, velho? Limonada, mais conhecida como Limonitons. É o que, rapaz? É o que, rapaz? Esses caras aí não são bons, não. Eles são... Cagados. Cagados, não. Diarreia pura com repolho, feijão. É repolho. Sabe, pimenta. É repolho. Coca-Cola estragada. Esses malucos aí são cagados, não é nem zoeira. Meu Deus. Olha, mano, que ruim. Puta que pariu, mano. Esses caras são muito ruins. Não sei nem como... Os caras me chutam, cara. Consegue... Nossa, pode deixar que o pai vai pro meio da área. Vai. Eu tô... Ah, mano, eu tava sem... Tá, tentar de novo. Caraca, os malucos idiota. Pode ir. Chutei. Você que sabe. Roubou meu boost, babaca do caralho. Vem. Ótimo. Não era pra aí que eu tava falando, não. Parabéns! Cara, nem é um lixo, não. Puta cagada, pô, cagada. Foi na frente da bola, não defendeu. Mas sabe qual o problema? É que ela não tava no chão. Defende. O que foi, Cauã? Fala. Boa, e você é o exemplo, né? Puta que pariu. Olha você.
Não, olha isso. Cadê? Olha, olha essa merda. E o Diogo que você tava jogando com ele? Quer dizer, Leandro. Quem é Diogo, caramba? Tu tem Alzheimer, né? Esqueci. Diogo deve ser a Margarete dos seus sonhos. Cara, era pra você chutar, velho. Foi de hack, nem eu tô no mistureto aí. A gente vai perder mesmo. Comigo aqui ninguém perde. Só perde a chance de fazer alguma coisa. Ah, um minuto, vai fazer outro tipo. Ah, isso é merda, isso é um merda. Eu sou um merda, Uhum. tá colado com os caras o tempo todo. Eu tô tentando defender, tô tentando pegar bicho. Ah, eu lembro. Pra assim eu puxo a cabo, porque você tá socorrendo. Mano, puta que pariu, mano. Você é o tipo de pessoa que eu não quero ser com. Quero que você seja meu amigo. Tô sem boost, ô caramba! Ainda erra. Errou na cara, errou na cara, errou na cara. Errou na cara. Eu tô sem boost, Isso pra cara. mim é desculpa, pô. Você também tá sem boost. Aí, ó. Ah, cara, vai se lascar. Você me chuta pra errar a merda do gol. Ah, cara. A gente já Caçamba. perdeu. A gente vai perder. Vai se fuder, retardado. Bola. Não, eu tô no meio do bagulho. E a gente perde por culpa desse babaca sem futuro. Nossa, cara. Você passou reto. Que nem um pedaço de bosta. Nem um pedaço, né? Só uma bosta completa. Vou entrar no Rocket. Pode entrar no meu coração também, bebê. Acaba, merda! Mano, sua mãe vendo suas lives, qual seria a reação dela, mano? Ah, ela não ia perceber que eu era filho dela. Eu só queria saber, mano, sua mãe é tímida. Não, não. Aí, ó, carreguei, ó. Duas assistências. Carreguei demais. Ô, calma, você ainda não entrou na merda do Forte, do Rocket, não? Saiu do grupo, meu Eu amigo. saí da merda do jogo. Você me respeita, que eu não sou sua amiga, nem te conheço. É meu amigo sim, tá ligado? Ai, Meu meu. amigo. Que isso, gente? Vou até cagar. Cadê aqui no meu pau, vai? Caraca, coisa desnecessária. Que merda. Tá, Coloca alguma coisa aí, seu gostoso. O Cauã, tu não entrou ainda não, ô merda de Cauã ambulante. Nem joga, né? Vapo em você. vamos ficar jogando Rocket League hoje o dia inteiro? Vamos, pô. Do nada me deu uma vontade de jogar Rocket League. Acho que você está me infectando com a sua lindeza. Ah, que isso, cara? É seus olhos mesmo. Esses ouvidos gostosos que você tem. Ai, mesmo, grandes. Sim. Pra te ver. Sim. Ô, tem um maluco que se chama Cauã Vinícius 07 e ele é um merda que não entrou no jogo. Eu conheço ele. Conhece? O nome dele é Fábio. Fábio que sentou de quatro. Nem não. Ah, horroroso! Sem futuro, sua mãe não te ama, você é adotado. Nem o Cristóvão Colombo te ama. Eu vapo em você. Olha o merda voando. Não tem futuro. Você não, clipa, clipa. Sério mesmo? Que maluco horroroso, família. Que maluco horrível. Agora que eu lembrei do carro. A clipe, os cara pro play, nossa, mano. Vai Pula, fazer pula, também. pula, pula. Não quero ver isso, não. Pula, Que pula, pula. porra Não. é essa? Que Pula, porra pula. Pula, pula, pula. Não, pula, pula, pula. Pula, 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 pula. Olha o gol desse cara, mano. Dá um Pode ir, pode ir. Dá o fake. Vai lá e dá o fake.
Aô da roça. Aô da roça! Vem chupar minha mamadeira enorme! Eu errei porque eu tô sem. Dá uma ajeitinha do estoque no cu. É o que, rapaz? O que, rapaz? Ai, cai em mim, sua bola gostosa! Eu dei o fake, eu dei o fake. Ficou meio estranho essa porra aí. Eu tô com medo da bola. Parece que eu tô com medo da bola. Ele dá o cu. Por que você anda comigo? Isso é amor, hein, cara. É lógico. Eu te amo. Cadê você? Cadê você? O coração. Bem no fundo, lá no fundo, assim, espremido no canto. Fakezão. Fakezão. Que fake é essa aí, meu amigo? Aí, ó, cadê você? Cadê você? Tô pegando a bunda. Vai pegar minha bola. Aí, ó, cadê o merda? Eu pego na sua, bebê. Só brotar. Ui, que isso? Caraca, mané. Ai, meu Deus, você não foi. Puta era... Caralho, eu não acredito nisso. Era pra você ter ido, seu merda. Aí, ó, você nem foi. Aí, ó, cadê você lá? Aí, eu sou mais atento, eu sou mais esperto. Aí, ó, ó, viu, eu sou mais esperto, pô. Vai, vai, é gol, é gol. Aí, ó, cadê você, ó? Aí... Eu tô aqui no gol, velho. Tá com medo disso? Olha. Ó. Oh. Vai! Boa, seu merda! Boa! O cara também! Vai, eu. Vai. Vai, cara! Vai, caramba! Você é muito lerdo! Você é muito lerdo! Mano, você sabe quantos meses tem que eu não jogo essa porra aqui? Olha isso! A bola quicando, falando, me chuta, mete a sua bolada em mim, sou gostoso. Aí você fica lá viajando. Olha, eu tenho uma fake aqui que é muito boa, essa fake. Ah, cadê você também nessa merda? Eu tava lá no gol dos caras, por causa que eu dei a gente errada. Ó, ó o fake, ó o fake. É fake atrás de fake, é tra... é la... é lacre atrás de lacre. Lacrou, lacrou. Ah, não, cara, eu quito, eu vou quitar, não, não é, não é zoeira, não é zoeira. Eu não tô zoando. Depois dessa eu vou parar de jogar contigo. Não é nem zoeira, você... Eu me recuso a jogar com um cara assim. O maluco tá querendo que nós toma gol, cara. Desculpa, velho. Desculpa o caçamba. Desculpe, meu. Ah, cara, na moral, não dá. Caralho, eu já disse que eu sou ruim, puta que pariu. Mas não é pra você roubar gol, você não consegue nem isso, cara. Eu não consigo, eu sou ruim, velho. Eu sou ruim. Ah. Explodiu um, pelo menos. Isso não ajuda, porque aí ele vai nascer do lado do gol. Ah, cara, olha isso. Olha o maluco na minha frente, cara. Pro player, não acredito. Que isso, que deselegante. Dá ou não? Vai, irmão, perde a bola, confio em você. Eu não vou, eu não vou. Olha isso, eu não vou. Olha onde que a bola foi. Eu nem esperava por isso. Nem eu, cara. Puta que pariu. Vai entrar no Rocket, beleza. Ó, nossa bola nem passa do meio. Defeite. Pode ir, pô. Eu tô no meio. Se você me critica? Claro. Pode me criticar. Olha. Nem gosto. Aí, ó. Aí, ó.
Que porra foi essa que você saiu voando do nada? Fakezão brabo. E agora? A gente tem um minuto pra fazer um gol. Vai. E aí? O cara errou a bola. Porra! Nunca critiquei o Lego X. Boa tarde, Hero Pro. E Hero ou Hero? É, eu acho que é Hero. Entendi. Nossa, tinha um joguinho de futebol que era, chamava Hero. Hero Soccer, um negocinho. Hero Soccer. Deixa. Que golaço! Que golaço! Não, ainda bem que tu deixou, na moral. Que golaço foi esse? Sim, cara? Nunca mais. Eu posso ser a galinha dos ovos de ouro. Nunca vou dar uma cagada tão bonita na minha vida. De ouro. As galinhas dos ovos de ouro. Por acaso, se a Ana. Tá defendendo aqui agora. Se a analfabeto fóbico. Tirei. Boa. Só não deixar na verdade. Cara, complicado, cara. Você vai olhar onde que a bola tá? Ah, vai se fuder. Adiciona aí no jogo. É um zero no final. Ok. Depois desce. Você é bom, Hero. Por que esses caras estão enchendo o saco pra gente? Ah, tá me zoando, cara. Olha essa bola. Não, você viu onde que foi, né? A nossa nunca foi assim. Cada vez que você fala fica mais estranho. Champ. Boa, vai. Vai. Ótimo. Golaço. Golaço porra nenhuma, gol, pá. Faz ideia? Agora é gol. Caçamba! Por que você vai me chutar? Eu tô dando a vida no bagulho e você tá preocupado contigo, ô retardado? Ai! Vai! Merda. Não se tiver Super Sonic, meu maninho, aí joga sem a câmera da bola. Oi, irmão, jogar a câmera na bola eu me sinto bêbado. Eu não, eu jogo só na câmera de bola. Que vogal. Aqui, ó, eu vou tentar, ó. Você vai ver as merda. Olha isso! Não tenta, mano. Puta que pariu. Esse gente tá fudido com os caras tentando. O cara só faz isso no final, né? É, eu não vi ele fazendo isso na partida inteira. É. O cara do nada vira um. Olha isso. O cara fala: Danis, sou o melhor do mundo. Adiciona no game que dou umas dicas pra você. Ô irmão, você acha que eu preciso de dica? Você já me viu jogando? Ah, me faz favor. Ô Hero Pro, me faz favor. Deve que você nunca viu. O pai é brabo, pô. O pai é brabo, tem respeito à minha história. Não vai jogar mais com nós também não. Vai jogar mais com nós também não, os caralhos. Tonto, né? Salve a repetição de um movimento espetacular ao ângulo de tudo. Vamos jogar? Vamos jogar. Tem uma música sim no YouTube. Leandro ontem foi na live de um amigo meu, aí entrou um BR, mas ele morava em Portugal, mano. Ganhei dele. Convidou também. Caraca, velho. Cancela o retardado analfabeto. Puta que pariu, mano. Esses caras só tão enchendo o saco. Ai, Cauã. Você entrou no game, Cauãzinho gostoso. O Hero Pro é pão duro e não aceita, né? Não, pão duro?
O cara deve ter um cu tão duro de tanto dar. Gente. Esse caraca. Cara vai dar dica pra gente. Não é possível, não é possível. Twitch.tv. Ah, é Twitch, né? Não, vou eu até olhar o bagulho do cidadão. Deve que só tem vídeo de Fortnite. Meu irmão, começa um squadzinho aí nervoso. Eu não tô afim. Caçando fantasmas com Salim. Ô Hero Pro, quem é Salim, Hero Pro? Vai ser squad mesmo? É óbvio, eu não quero ir fazer um com os malucos. Como assim, cara? Tu é um Alan Zoca, faz vídeo de tudo. Among Us, CSGO. O cara faz vídeo de tudo, família. Resident Evil. O maluco é um Alan Zoca. Sim. Homem bomba, bora 2v2. Ô, Cauã, 2v2. Você é safado, hein, Cauã? O Alan Zoca. Ou 4v4, eu topo. 4v4 é muito ruim. Verdade, cara. É ruim mesmo. Mas mais ruim é um cara que vai dar dica. Por exemplo, se você vai dar dica, é porque tu não é ruim. E se você não é ruim, é porque você é bom. E eu sou ruim. E eu vou receber a dica. Então quer dizer que eu sou ruim. Se ele vai dar dica, porque ou ele se acha e é muito ruim. Quê? Ou ele se acha e é bom. Eu prefiro me achar, isso é bom, pô. Mas eu não sou. Bora 1v1, 2v2. Aí clica alto todo mundo. Ih, cara, não sei disso não. Eu vou contar. Pra ser justo, oh, caçamba, eu não vou com esse cara horroroso não. Ó, o melhor de nós quatro aqui vai ter que ir com o Cauã. O Cauã com certeza é o pior daqui. Com certeza. Ou seja, a Cauã nada, eu confundi o Cauã. É esse, é o Zack Lego X, ele que é o pior, confundi tudo. Nossa, cara, tudo bem então. Não, cara, mas você é um gostoso, eu só confundi mesmo. Me passa o líder aí. Te passar o líder. Se você quiser passar outro na... Isso, se você quiser passar outro negócio. Cara, eu e ele somos gêmeos. Eu e ele quem, cara? Um alcoólatra. Mano, esses caras são tudo loucos. É, eu também não tô entendendo. Apenas o líder do grupo. Ô, irmão, tu tem problema no meio do crânio? Os dois são ruins, mas ele é pior, pô. Ô, analfabeto do líder do grupo. Calma, tô colocando aqui no negócio. De boa, então. Coloca um 2v2 aí. Obrigado, Hero Pro. Agora você é um trouxa. Eu acho engraçado aqueles moleques que viram e falam: obrigado, venha fazer parte da nossa família do alto. Com quem que eu entrei? Twitch, Hero Pro, tá. Cauã, Cauã é minha bunda esquerda. Eu que entrei com o Cauã. Não, mano, eu queria jogar contigo. É, mas não é por nada. Eu vou jogar a câmera na bola só porque ele falou, mas é que nem eu tô falando, cara. Eu não jogo com câmera na bola. Quê? Os dois... Ai, ai. Mano, tá tudo zoado. Como assim zoado, pô? É, não tô entendendo não. É. Os caras tão falando. Reinicia, tá no servidor errado. Ah, tu tá me zoando, né, cara? Você acha que eu... Se fuder. Agora. Que? Se fuder. Tem que colocar no SA. Tá cheio de modo. SA minha rola. Você quer que eu coloque no SA pra ficar lagado e só você fica normal? Ah, na moral, quem é esse maluco que me dibrou? Eu vou tirar de amigo e expulsar do grupo, é. Cauã, isso, Cauã. Boa, Cauã. Tu joga muito. Vai jogar longe de mim. Olha esse P me ligando. A gravidade tá modificada. Modificada. Foi ele que disse. Caraca, e o servidor também. Quita dessa partida. Puta que pariu, que moleque chato pra jogar. Vai se... Tem 5 malucos na minha live. Nunca teve tanto maluco me assistindo. Nem no meu aniversário tem tanto maluco. Fala
pra eles, pra eles parar com isso, mano. Porque puta que pariu, só enche o saco. Não é X1 normal. Fala pra ledar líder. Passa a merda do. Dá líder. Dá o líder pro Cauã. O Cauã, coitado mendigo. Comeu meu pinto. Não, você falou o dia todo, não foi? Eu sei, mas eu já cansei o que ele jogou Fortnite. Sai do grupo, na moral. Cada carro que esse cara tem, um mais louco que o outro, vai se fuder. Esse cara vai deixar a partida toda zoada. É engraçado que esses caras só reclamam, né? Nunca falam uma coisa boa. Puta que pariu. Você quer ser elogiado? É isso? Eu quero. Ô, cara, você tá carente, hein, filhão? Ah, eu tô, eu tive pesadelo hoje. Sonhei que minha irmã tinha. Teve que amputar as duas pernas dela, mano. Eu comecei a chorar. Eu só lembro. Passa o líder que organiza a partida. Sai desse teste e chama nós três. Maluco, o que tá falando? Teste, você usou o webcam? Não, óbvio que não, eu não tenho dinheiro pra isso. Quer dizer, eu não quero não. Entendi. Quem que saiu? Aposto que foi o Cauã. Cauã, bunda de pobre. O cara saiu. É, foi o Cauã mesmo, ele mesmo. Mas... Ô Cauã, vem chupar minha mamila esquerda, Cauã! Vem chupar minha rola esquerda, meu filho. Eu tenho duas, você só tem uma. Entra no grupo, eu organizo, ou da líder. De boa, Cauã. A gente já tá em uma partida já, Cauã. Nossa senhora, só tem coitado de maluco ruim. Jesus tem poder. Ah, vou sair dessa partida também. Sem futuro. Baguia é Rocket. Vamos jogar Fortnite, vamos jogar Fortnite. Vem jogar minha mamila esquerda. Ah, no Fortnite a gente pode jogar esquadrão, a gente pode jogar o que você quiser. Tá, vocês querem um V1 no Fortnite? Dá pra ir até 2v2. O que vocês acham? Aí dá pra ir 2v2, 1v1. Vocês que sabem, pô. Eu já volto, eu já volto. Ou da líder vem pro forte. Que Fortnite que? Cala a boca, moleque. Bagui é Rocket. Entrosado, vem pro forte. Somos dois, vem. Beleza, bora. Caraca, não entendi foi nada.